Father in heaven, it's no secret at all. When you think of your children, how far they are from home. Two tender tears fall from your eyes, and your cries shake the world. Cannot bear to see you this way. Shalom Aleichem, mais uma vez por aqui com o programa Me'av Leben. Dessa vez estamos falando sobre as últimas aliot da Parashá Veschot Aberachá, que é a última Parashá da Torá, e nós estamos, na realidade, felizes, um pouco tristes, mas ao mesmo tempo felizes. É uma mistura de sentimentos que a gente não sabe, porque o nosso ciclo de Torá está acabando e ao mesmo tempo recomeçando. Então uma mistura de alegria e tristeza, como eu falei. Às vezes a gente não quer, poxa, Moshe está indo embora, não vai, Moshe fica. Uma sensação de que não queria que aquilo tão bom terminasse, mas ao mesmo tempo substituído por um novo recomeço, sabendo que algo novo vai acontecer. Nós iremos novamente estudar a Torá, né, o ciclo da Torá, novas festas, novos Yom Tovim, irão vir novos Shabbatot para santificarmos o Eterno e fazermos o nosso trabalho de correção nesta terra, ok? E apressarmos a vinda da redenção final. Bem, eu sempre falo que o programa Me'av Leben é um programa feito de pai para filho, por isso que o nome do programa Me'av Leben é feito com todo carinho para Gabriela Dodani, Gabriel Kalev, Ariela, Recê, todos os meus filhos e outros que irão. E falando sobre a Parashá Hashavua, então não é um programa proselitista, mas é um programa feito especialmente para a gente discutir sobre Torá. Qualquer outra pessoa que esteja assistindo e queira se beneficiar dessa leitura, fique à vontade, vamos estudar juntos, vamos procurar ser discípulo de Aharão, buscar a paz, amar as pessoas e aproximar as pessoas da Torá, ok? Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bachar bano mikol chamim v'nata lanu et Toratoch. Baruch atah Adonai noteich haTorah me'ev amen. Vamos então agora para a quarta aliá, quinta, sexta, sétima e maftir. Bem, começa a quarta aliá falando sobre Zevulun e diz sobre Abraha, sobre Zevulun, Moshe abençoando nesse momento as tribos antes da sua morte, e fala o sucesso ao sair para o trabalho. Essa é Abraha sobre Zevulun. E Sahar vem falando sobre Sahar nas tendas de Torá, será estabelecido, se estabelecerá, né? E também estabelecerá o calendário das festas, e eles convocarão o povo ao Monte Moriá, ok? E obterão então as oferendas de retidão, e eles serão sustentados pela abundância dos mares e as coisas escondidas sob a areia. Sobre Gad, ele fala justamente, ele traz a Berachá, ok? Ele disse que abraçado, né, como a gente brinca, abençoado seja então ele, Deus que concedeu um território extenso a Gad, né, vive como um leão em fortaleza, e ele arrancará um braço do inimigo em um só golpe, como a cabeça também, porque Gad era guerreiro, era ele que ia na frente das tribos, ok? E ele escolheu então aquela parte da terra do outro lado do Yarden, ok? Ele achou mais apropriado, e Moshe assim consentiu, contanto que ele saísse à frente para lutar e ajudar os seus irmãos a conquistar Eretz Israel. Viu que era bom tomar a primeira porção da terra, as terras de Sihon e Og, né? Pois lá se encontra o local da sepultura também do humilde, que é Moshe Rabbeinu, né, escondida, o doador da lei. E aí Gad vem à frente do povo, como eu disse, né, fazendo com que é certo, isso foi certo aos olhos de Deus. Dan, a quinta aliá, vem falando sobre Dan, é um jovem leão, okay, tem fortaleza e bebe de um rio que corre de Bashan. E aí fala também sobre Naftali, nessa quinta aliá. A sua terra traz satisfação e é repleta de brachot, também de bênçãos, no mar ao sul do Kineret, e rede de peixes. E Asher, seja abençoado com filhos, será agradável aos seus irmãos pelos óleos produzidos e especiarias
com muito azeite pisado com os seus pés. E aqui a gente então tem a quinta aliada. Então, a partir desse momento que ele falou sobre Asher, aí vem agora um dos momentos que eu acho que é mais tocantes da Torá, que é justamente a Moshe abençoa todo Israel e começa aqui a parte da morte dele, que vai do capítulo 33, do versículo 25 de Devarim, de Deuteronômio, ok? E eu vou ler um pouco aqui para vocês, para a gente ver o que, que é. Que as suas trancas e as suas cidades de fronteira sejam fortes como ferro e cobre, ok? Yeshuru, não há ninguém como Deus que percorre os céus e está em seu auxílio. Ele vem trazendo essa questão aqui. E aí, a partir do versículo 27, quem lê é o Hatam Torah, ok? Que tem a ver com a sexta leitura, o Hatam Torah lê. E começa, o Hatam Torah fala sobre os céus são morada de Deus, que precede tudo, e os poderosos do mundo se encontram somente aqui embaixo. Okay? Ele expulsou o inimigo diante de vocês e disse, destruam, ok? Israel viverá em segurança, é uma promessa, ok? E Yaakov viverá sozinho em uma terra de grão, de vinhos, com céus de onde goteja o orvalho. E aí vem falando outras coisas mais, falando sobre o afortunado é você, ó Israel, quem é como você, povo salvo por Deus, o escudo que auxilia você, sua majestosa espada, seus inimigos se prostrarão diante de você, mas você pisará sobre os exaltados deles. E aí por último, agora vem então a sétima leitura agora, na terra de Israel, que começa então aqui no capítulo 34, e fala sobre a morte de Moshe, tá? Que Moshe subiu então as planícies de Moab, em Nebo, no topo do cume, em frente a Jericó. Deus mostrou-lhe então a terra, né? Os eventos que ali ia acontecer, desde Gilad até Dan, e toda a terra de Naftali, a terra de Efraim, Menashe, e toda a terra de Judá, até o mar oeste. Aí aqui começa, eu vou continuar lendo, depois eu explico, Negev, a planície do vale de Jericó, e a cidade de Tamareiras, até de Soar. Eu disse a ele, esta é a terra que eu jurei a Abraham, Isaac e Yaakov, dizendo, eu darei aos seus descendentes, eu deixarei você vê-la com seus olhos, mas você não passará em nada. Aqui existe uma prova de como é que é a divisão do povo e a fronteira, ok? De onde deveria ser os limites de Eretz Israel. E aí vem falando mais sobre Moshe, o servo de Hashem, morreu ali na terra de Moab. Aí existe aquela pergunta, quem foi que escreveu? O próprio Moshe escreveu isso? Foi Yehoshua quem escreveu? Os nossos sábios dizem que o próprio Moshe, que Hashem, ele ditava para Moshe, Moshe ia escrevendo, e ao mesmo tempo que ele ia escrevendo, ele ia chorando, né? Então, meu filho, vai escrevendo e vai dizendo. Então, Moshe, ele mesmo escreveu ali, ok? Sabendo, contando a história, que o próprio Deus estava ditando para ele do que iria acontecer com Moshe. Aí existe uma outra questão aqui, que as pessoas perguntam, tá, mas ninguém sabe onde Moshe morreu, ninguém sabe onde ficou. A Torá dá, na realidade, com exatidão, o local, mas não diz aonde definitivamente, mas a região, melhor dizendo, a região. Agora, por que isso foi ocultado? Diz que foi ocultado justamente para que a Moshe não se tornasse um instrumento de idolatria, para que as pessoas não peregrinassem, não fossem lá, e etc., para acabarem achando que lugar era um lugar milagroso, etc., e acabasse acarretando nenhuma profanação da Torá, tá? E de Mitzvot, que você não deve orar um morto, não deve buscar um morto, e etc. Ok? Então, só para colocar que Moshe realmente morreu, ele foi enterrado, e foi enterrado pelo próprio Hashem. Ok? Então, Yehoshua, filho de Num, estava repleto de Ruach, né, do espírito de sabedoria, porque Moshe colocou as suas mãos sobre ele, e os filhos de Israel o abençoaram, e eles fizeram como Deus ordenou a Moshe. Nunca mais, isso daqui é muito importante que fala aqui no Passou que 10, nunca mais surgiu outro profeta de Israel como Moshe, que conhecia Hashem face a face, conforme manifestado por todos os sinais, milagres que Hashem
os enviou para realizar na terra de Mitzrayim, para Paror e todos os seus servos e toda a sua terra. E toda a terra, e fala que ele precisou para receber a Torá com sua mão, e todos os milagres que ocorreram no vasto e aterrorizador deserto que Moshe realizou diante dos olhos de Israel. Então, antes da gente encerrar a leitura da Torá, a gente sempre fala junto com a congregação Chazak, Chazak, Tanit, Chazek, que significa seja forte, que nos fortifiquemos, ou força, força, que sejamos fortificados, ok? Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam, Asher Natan Lanu Torat Emet Vechayim Lanatan Letoreinu, Baruch Atah Adonai, Noten HaTorá. Amém, amém. Terminamos mais um ciclo desta leitura, da leitura do Chumash, do Tanik e da nossa Torá. E vamos então em frente com mais um ciclo do estudo da Torá, agora com Bereshit, com a ajuda dos céus. Shalom Aleichem e Lechitraot.